princípio dessa atividade é justamente fazer, a partir de metodologias ativas, colocar o aluno como protagonista do conhecimento e do ensino. Então, todo o conteúdo aprendido em sala foi posto em prática com a nossa feira. É a segunda edição, eles utilizam a mesma matéria-prima para elaborar um produto. E aí, a partir desse produto, né, vai ter uma análise sensorial e avaliar toda a parte tecnológica e mercadológica do produto. Com essa disciplina que nós estamos tendo, nós aprendemos e vemos como a tecnologia ela impacta diretamente nos alimentos, através de métodos de processamento eficiente, através de embalagens que prolongam a vida útil do produto e também de produção. Tudo isso a gente vê na disciplina. Então, a gente elaborou assim, uma maneira de uma embalagem que não tivesse um impacto ambiental tão grande. Então, a gente trouxe a opção tanto de plástico como também de papel. Né? E aí, em relação ao público, nós preferimos, escolhemos uma receita salgada que trouxesse assim, alimentos bem do nosso Nordeste, que foi o queijo coalho, a carne seca e a banana. Então, nós juntamos os três, porque nós queríamos que ficasse uma coisa bem regional. Tanto que o slogan da nossa marca foi Comida da Terra, porque nós queríamos trazer esse impacto também da nossa região.